Boa tarde, gente. Não almoçaram? Sem café? Boa tarde, gente. Ah, bem, né? Vamos lá, vamos animar. Sábado, de sol, quase chuva, mas tá tudo certo. Estamos aqui, vivos, né? Acho que é isso. Vacinados, espero. Se não, vacina, sim, né? É isso. Quero falar com vocês que, na verdade, eu vim aqui para fazer perguntas, né? A vida é feita de perguntas, na opinião de vocês? Para mim, sim. Para mim, a gente deve ser movido a perguntas, né? As certezas, elas também são importantes, mas a gente precisa se perguntar se o que a gente está fazendo é de propósito. E aí eu vou falar um pouco sobre propósito para vocês. Propósito é uma coisa que eu adoro falar sobre. E eu quero questionar algumas coisas sobre propósito. Quero perguntar para vocês algumas coisas sobre propósito, né? Eu gosto muito dessa palavra porque ela tem múltiplos significados. Propósito pode ser algo relativo a uma causa maior, né? Então, propósito enquanto causa. E propósito também pode estar ligado a intencionalidade, ou seja, é de propósito. É de propósito que eu estou aqui vestindo um terno do Luiz, que é um estilista negro, estou vestindo uma camiseta que tem o símbolo do Instituto Identidade do Brasil, que fala sim à igualdade racial. É de propósito. É de propósito eu estar aqui no TEDx Leblon, porque a minha família nasceu, né, na favela da Praia do Pinto, aqui no Leblon, e aí foi tirada, né, retirada deste terreno, né, desse território e colocada nas zonas periféricas aqui do Rio de Janeiro, né, num processo de gentrificação. E ocupar esse espaço aqui hoje é de propósito. E aí eu queria conectar propósito enquanto causa com propósito enquanto intencionalidade. Parece óbvio, mas essas duas coisas não necessariamente estão conectadas no nosso dia a dia, né? Então, quando eu percebi que não bastava apenas ter um propósito maior, mas dar mais intencionalidade a esse propósito, a minha vida mudou, né? E aí, quando eu começo a olhar para a minha jornada, para a minha história, para quem eu sou, como mulher negra, filha de pessoas negras que eram daqui do Leblon e foram colocadas nos anos 60 nas favelas da Cidade Alta, né, nas favelas da Cidade de Deus, eu percebo que estamos num processo de passagem de bastão. E não basta apenas existir, tem que ter propósito, mas também ter intencionalidade na gestão desse propósito. E foi basicamente nessa tomada de decisão e de consciência que eu decidi trilhar a minha carreira, né? Enfim, como diretora do Instituto de Identidades do Brasil e em cada ação que eu faço. Todo mundo tem que passar pela mesma jornada? Não. Mas todo mundo pode se perguntar se o que está fazendo aqui tem propósito e se esse propósito está sendo lidado e gerenciado com intencionalidade. E aí vem várias questões, né, sobre aquilo que a gente entende como causa, né? Porque causa é uma coisa grande às vezes, né? E muitas vezes diante de problemas estruturais a gente tende a paralisar. Quando a gente vê, por exemplo, o racismo estrutural. Nossa, a estrutura é gigante, como é que eu vou agir frente a ela? Ou o machismo, ou quando eu vou falar sobre capacitismo, eu vou dizer, nossa, como é que eu vou agir, né? Mesmo não sendo uma pessoa com deficiência, eu tenho lugar de fala para falar sobre isso, porque eu posso usar o meu lugar para combater aquelas piadinhas capacitistas no WhatsApp, para combater piadas homofóbicas, mesmo sendo uma mulher heterossexual cisgênero. E cada um de vocês aqui também tem o seu propósito na pauta antirracista, mesmo sendo ou não pessoas negras. Só que a gente precisa ser mais intencional. O que eu tenho percebido nessa jornada é que eu vejo muita gente muito legal, que fala assim, Luana, você é uma pessoa que age por propósito. Eu digo, sim, e aí? E aí eu quero dizer que essa sua causa é demais. Eu digo, minha causa? É
Essa causa é tão minha quanto sua. A pauta antirracista, a pauta anti-homofóbica, a pauta feminista, essas causas todas nos pertencem. E todos nós temos um papel a cumprir, só que às vezes a gente cruza os braços e acha que é a responsabilidade do outro. Então, o que eu estou chamando vocês aqui é para a gente se corresponsabilizar por todas as causas em alguma medida. É a gente tornar algo que parece muito distante parte prática do nosso dia a dia. Eu costumo dizer, faça ali um checklist, né? Uma listinha de atividades, de tarefas que você pode implementar no seu dia a dia, no seu lugar de fala, para fazer com que alguma coisa avance. Você sozinho vai quebrar com uma estrutura? Provavelmente não. Eu provavelmente não vou acabar com o racismo, né? Sou um indivíduo, né? Uma pessoa só. Mas todos nós temos corresponsabilidades para avançar nas pautas, né? Eu costumo dizer que a vida é uma passagem. É uma passagem de bastão. O André passou o bastão para mim, eu vou passar o bastão para outra pessoa. E a vida também é assim. E a gente tem a responsabilidade de pegar o bastão que nos foi passado, né? Todos nós estamos aqui, respirando, vivos, e com a possibilidade de agir, de fazer alguma coisa em prol de muitas pautas. E aí vão ter pautas que a gente vai ter mais ou menos identificação. E ok. Só que, como eu trouxe anteriormente, não é só sobre ter identificação com alguma coisa. É sobre entender que todas as pautas nos pertencem. Enquanto mulher negra, pode ser óbvio para muitas pessoas que você então atua em prol da pauta antirracista, no meu caso, no mundo corporativo? Sim. Mas como eu falei, todas as pautas me pertencem e eu preciso ser mais proativa em relação a elas. E aí eu também trouxe para vocês que eu encontro no meu dia a dia muita gente legal, mas que cruza os braços e fala, mas você é ativista, né? Isso você dedica tempo a isso. Eu digo, é justamente aí que mora a diferença. Você também pode dedicar mais do seu tempo, mais dos seus recursos, financeiros ou não, para todas as pautas que você acredita que pode fazer a diferença no mundo. E você pode fazer cada vez mais a diferença. Se já faz, pode fazer mais ainda. E eu entendo também que existe uma coisa engraçada e curiosa, que é as pessoas se espantam ao ver pessoas, por exemplo, se dedicando em prol de uma causa maior. Só que o que me espanta são os braços cruzados. Eu acho que a gente tem que mudar a pergunta, né? Algumas pessoas falam, por que os negros são tão radicais? Eu digo, gente, o que deveria espantar deveria ser a passividade da gente ver um jovem negro morrendo a cada 23 minutos. Eu acho que a pergunta não está muito certa. Então eu quero chamar vocês aqui para descruzar os braços, né? Para de fato agir por propósito, por uma causa maior, e de propósito, com mais intencionalidade nas ações. Quando eu digo mais intencionalidade, eu digo são ações pequenas que a gente pode também fazer no nosso dia a dia, como eu citei aqui. É combater uma piada no grupo de WhatsApp. Essa é a tua responsabilidade também, assim como é minha, né? Todos nós podemos agir proativamente em relação a tudo aquilo que a gente quer mudar no mundo. E aí tem algumas teorias, né? Acho que as mudanças têm que acontecer de modo orgânico e natural. Gente, eu detesto essa teoria. Porque se a gente tivesse que ter visto mudanças orgânicas, por exemplo, em relação à inclusão da população negra aqui no Brasil, a gente hoje não precisaria estar falando sobre racismo. Mas justamente porque a gente não deu intencionalidade a essa questão, a gente ainda precisa falar sobre ela. Entendem como a intencionalidade ela faz todo sentido quando a gente está falando de causas estruturais? A gente precisa ser intencional. E aí existem algumas questões, né, que as pessoas também trazem nas suas falas, que é, e se eu parar de falar dessas questões? Se eu parar de falar sobre racismo, não seria melhor? O racismo não sumiria? Se eu parar de falar sobre machismo, o machismo desaparece? Se eu parar de falar sobre Covid, a Covid desaparece? Não. A gente está usando máscara.
A gente precisa se vacinar. A gente precisa falar exaustivamente sobre os assuntos que a gente precisa avançar. E a gente, como sociedade, já se deu conta disso. Então, com todas essas causas, não seria diferente. Então, o que eu quero chamar aqui para vocês, como publicitária e como uma mestre aqui que me deu aula na vida, Alessandra Baiocchi, é que eu sou muito do princípio da repetição. Então, eu quero que a gente seja mais intencional. Eu vou repetir isso, e vou repetir, e vou repetir. Porque é sobre a gente criar um plano de ação e colocar ele em ação todos os dias. Então, a gente precisa entender que a gente pode tirar coisas do papel de maneira mais intencional. E quando a gente também está falando sobre diversas causas, né, como eu trouxe, racismo, machismo, muitas vezes a gente acha que é algo que está na superfície, que eu diria, né? Mas eu não sou racista, eu não sou machista, eu nunca xinguei uma mulher. Eu nunca xinguei ninguém de macaco. Eu não sou racista. Mas a gente está falando da estrutura, tá? Então, o convite aqui também, que é o que também nos traz a corresponsabilidade, é saber que somos todos racistas, machistas, porque a gente não está falando da ação do indivíduo, mas a gente está falando que somos todos parte de uma mesma estrutura. Então, somos corresponsáveis pela mudança. E isso faz toda a diferença, porque quando eu digo eu não sou, eu cruzo os braços e eu não me corresponsabilizo. Quando eu digo eu sou e eu sou corresponsável pela mudança, eu crio um plano de ação e ajo proativamente, ou pelo menos deveria. Então, é passar da negação para a ação. E é essa oportunidade que a gente está tendo aqui hoje, da gente passar de algo que é superficial para algo que pode ser mais profundo, para que as próximas gerações não precisem mais passar pelas mesmas experiências. Nós, como país, muitas vezes nos contentamos com algumas narrativas de superação. A gente bate palma para uma pessoa com deficiência que tem que sair de casa e levar 3 horas para pegar um transporte público para chegar na escola. É óbvio que, como uma narrativa individual, é uma narrativa de esforço, mas não precisa ser assim. E não é responsabilidade só daquela pessoa. É nossa corresponsabilidade na hora do nosso voto, na hora das nossas ações dentro do trabalho, na hora das nossas ações em casa, na hora de combater de novo aquelas piadas do WhatsApp. Todas essas ações contam para a mudança, em maior ou menor grau, mas pouco importa, elas contam. Então eu acredito muito no nosso poder de ação. Só que essa ação, ela não está distante da gente. Ela está muito mais próxima do que a gente imagina. E quando eu estou falando sobre isso também, por exemplo, com jovens, com profissionais, com crianças, né? Algumas crianças falam, tia, tia, já sou chamada de tia, gente. É isso, é a vida passando. E que lindo. As pessoas perguntam, mas eu sou uma pessoa negra, ou indígena, ou com deficiência. O que você acha sobre cotas, por exemplo? Cotas é intencionalidade para a gente poder acelerar logo e mudar um panorama. São medidas temporárias para correção de desigualdades. Então, como sociedade, todos nós deveríamos encarar mecanismos mais intencionais como algo positivo para a gente poder acelerar logo. Ninguém quer cotas para sempre. A gente quer chegar numa igualdade. Só que muitas vezes a gente negligencia algo que é um direito e começa a demonizar esse direito, porque a gente ouviu em algum lugar, enfim, tem outras várias tantas teorias sobre isso. Mas o que a gente precisa fazer é defender, né, a igualdade.
E as cotas, por exemplo, são mecanismos de equidade para a gente alcançar a igualdade. E muitas pessoas, justamente por não entenderem isso como um direito, perguntam: poxa, mas eu, como uma pessoa com deficiência, posso fazer valer esse direito e fazer parte de uma cota? A gente, enquanto instituto, e eu como diretora desse instituto, vou dizer que sim. Mas, obviamente, dentro das empresas, a gente vai dizer: você precisa criar um plano de desenvolvimento para essa pessoa. Mas a cota é o nosso direito. Eu estou aqui por conta de ações afirmativas, por conta de cotas. E se a gente não continuar defendendo a intencionalidade e a validade das leis na prática do nosso dia a dia, a gente nunca vai ter esse auditório, por exemplo, sendo 50% sentado, né, com pessoas sentadas sendo negras ou periféricas. Então a gente precisa ser mais intencional nas nossas ações. A gente precisa saber validar mecanismos que provoquem intencionalmente a igualdade e todas as pautas que nos interessam. Então, se eu quero ser mais proativo em relação ao meio ambiente ou em relação a tantas outras pautas, eu preciso botar isso na minha agenda. Eu preciso conhecer mais os direitos que promovam essa agenda. Eu preciso saber que eu posso me conectar de propósito a esses propósitos maiores, a essas causas maiores. Porque, afinal, a gente está aqui e o momento é agora, não é amanhã, né? E eu quero, basicamente, terminar dizendo que ser de propósito, né, é saber que você não pode mudar o passado. Não dá para mudar o passado, gente. Mas dá para agir de modo mais intencional no presente, para a gente escrever esse presente e também mudar o futuro. Muito obrigada.